Salve, salve, galera! Bem-vindo ao Hollywood Maps, o seu canal de notícias e entretenimento. Aproveitando, se inscreva no nosso canal, deixe aí o seu like e fique por dentro de todas as notícias e novidades que acontecem na sua série e no seu filme favorito. Bem, galera, bem-vindo ao Hollywood Max aí. Eu sou o Max e nós vamos falar aí do novo filme aí, né? O novo filme do Mortal Kombat, né? A Warner divulgou aí o pôster e a data de estreia do novo filme aí do Mortal Kombat. O produtor do filme ainda fala quando sai aí o primeiro trailer, né? Deve sair no início aí em janeiro, provavelmente, janeiro de 2021, né? A Warner Bros. Pictures revelou oficialmente a data de lançamento do Mortal Kombat, novo filme da franquia. Mortal Kombat, aí, o longo, estava originalmente previsto, pessoal, para chegar aos cinemas em janeiro, mas foi adiado no início deste ano, né? Agora foi revelado o reboot de sua estreia. Será aí, pessoal, em 16 de abril de 2021, tá? Estará no cinema aí Mortal Kombat, né? Mortal Kombat é inspirado aí, né, pela série de videogame, essa série muito famosa aí, né? Todos nós já brincamos, jogamos aí, né? Então, e promete reiniciar a série de filmes sendo o terceiro longa da franquia. E o primeiro desde Mortal Kombat 2, A Aniquilação, em 1997, quem lembra aí, né? Desde lá não fizeram outro, né? E agora sai aí o terceiro aí, Mortal Kombat, que foi um grande sucesso que promete se repetir agora em 2021. Vamos esperar para curtir esse filme espetacular. Bem, pessoal, chegamos ao final de mais um vídeo. Isso é o que nós tínhamos sobre o assunto de hoje. Deixa aí o seu like no nosso vídeo. E se você não é inscrito, se inscreva no nosso canal e fique por dentro aí de todas as novidades cinematográficas. Sugestões de assuntos e mudança de pauta, deixe aqui nos comentários. Sua opinião é muito importante aqui para o crescimento do Hollywood Max. Valeu e até o próximo vídeo!